Salve, galera! Bem-vindos ao episódio número 2 aqui da nossa série do Farm Simulator 2015. Não sei o nome da série, então é nossa série, cara. Vamos que vamos, então, iniciar a colheita de milho aqui. Se você perdeu a live de ontem, dá uma conferida aí no canal que a gente tava plantando milho, cara. Então vamos que vamos dar... Ué, o quê, mano? Travamos na pedra aqui, cara. Me quase entortou o bico da plataforma da colhedeira. Você é louco, mano. E, cara, mano, eu tô testando essa 5090 aqui. Vamos ver se a bicha é bruta mesmo, mano. Enfia uma plataforma de, sei lá, ó, tem umas 10 linhas aqui. Tem mais de 10 linhas. Tem linha pra caramba essa plataforma, mano. Plataforma de 9 metros de milho, cara. Nossa, é gigante essa plataforma, mano. Vamos ver se ela vai tocar bem, ó. Tá indo de boa até agora, cara. Então, só vai, mano. Vamos que vamos, velho. Dá aquela sequência aqui. E galera, mano, se você tá apoiando essa série, cara, deixa aquele likezão no vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito. A gente tá com mais de 2.620 inscritos, cara. Então só vamos rumar os 10 mil aí, galera, mano. Nossa, vocês são foda, velho. Tamo junto, mano. Vamos que vamos, rapaziada. Só vai, cara. Aqui, mano, nossa, TC5090. Mano, eu gosto muito desse TC5090. Provavelmente eu não reparei, mas eu devo ter falado TC59 umas 3 vezes nesse vídeo. Porque todo mundo fala: Murilo, porra, não é TC59, não, cara, é 5090. Desculpa aí, rapaziada. Às vezes eu confundo, cara. É que pra mim é TC5090 e TC59 é a mesma coisa, só muda a cor do chupim dela, entendeu? Se mudou alguma coisa a mais, eu não sei. Então, se você sabe se muda alguma coisa a mais aí, muda uma potência no motor, sei lá, uns 2 cavalos a mais, alguma coisa do tipo, comente aí, velho, porque eu acho que não muda. Eu não sei, então tô falando aí da boca pra fora, velho. Tá rendendo bastante esse milho aqui, cara. Você pode ver, mano, que a gente já tá aí com 4 mil litros no graneiro, 40%. A gente só desceu esse pedacinho aqui, ó. Não colhemos quase nada, cara. A gente tá ali com a nossa Scania R730, bonitona ali, ó, só pra puxar o milho. Bitrenzão graneleiro, mano, ó, potência total, cara, aí sim, velho. Vamos que vamos, rapaziada, quero ver todos os vídeos dessa série aqui passados 100 likes, hein, galera. Vamos ver se vocês vão curtir mesmo, hein, mano. Tá trazendo, ó, ontem saiu o primeiro episódio, se você não viu, dá uma conferida lá, cara. Eu acho que eu coloquei o vídeo de ontem na série do Fazendeiro Milionário, na playlist do Fazendeiro Milionário. Vou ter que arrumar isso aí, cara, agora que eu tava lembrando. Tô com uma outra tela já aberta aqui durante, por causa da live, né? Tô gravando esse vídeo em seguida da live porque eu não gravei, esqueci de gravar vídeo hoje, mano. Então eu tô gravando agora, mano. Mas beleza, né? Vamos que lá. Olha, mano, deixa eu contar quantas linhas que é muita linha, velho. Ó, temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 linhas de milho, cara. Acho que aparentemente são 12 de 60, 12 de 70, né, cara? Isso aqui não é 45, nem 50, nem ferrando, mano. Tá muito grande isso aqui, essa plataforma, as linhas dessa plataforma. Bom, já vai encher a colhedeira, então eu vou fazer o seguinte, eu vou colher um pedacinho aqui, vou dar ré aqui que eu vou ir voltando já, mano. Deixa eu pegar aqui pra poder... Nossa senhora, dei aquela gaguejada bolada, mano. Engraçado que todos os dias agora tem hora que eu dou uma gaguejada, não sei o que tá acontecendo. Vou ter que ir no médico, no psicólogo, sei lá onde que vai, mano, no gaguelogista, cara. Não sei o nome de médico pra gago, velho. Sei lá qual que é o defeito do gago, mano. Não sei o que tá acontecendo comigo, mas beleza, né, cara? Eu devo estar ficando meio nervoso, sei lá. Tá. Não sei. Não sei dizer o que mudou. Desculpa, galera, que eu tô animadão hoje, mano. Não sei por quê, cara, mas eu tô felizaço, velho. Mas ok, mano. Aí sim. Eita, vai encher. Opa, mal golinho. Encheu. Cara, eu queria tanto que no farm a colhedeira não travasse quando ela enchesse, velho. Tipo, sei lá, ela continuasse colhendo só que eu jogasse fora, mano. Fizesse, sei lá, mano, mostrasse ali no graneleiro caindo, mano. Nossa, meu sonho é ver isso, cara. A gente tá fechando a plataforma aqui, cara, porque a plataforma é tão grande que o chupim não dá o tamanho ali pra gente descarregar no caminhão. Então a gente tem que fechar pra poder descarregar no caminhão, velho. De tão grande que é essa plataforma. São 9 metros, né? A de soja da TC57, se eu não me engano, são 7 metros, velho. Gente, 7 metros é plataforma pra baralho, mano. Eu acho que é 7, são 7, acho que são 7 metros, se eu não me engano. 25 pés, deixa eu fazer até a conta aqui, ó. 25. Abre calculadora aqui no celular, caramba. Vamos lá, 25 vezes 0,31, que é mais ou menos a distância de um pé, tem mais, ó, 7 metros e 75 centímetros, cara. É muito grande. Nó, já bati aqui, ninguém viu, ninguém sabe de nada, mano. São 7,75 metros, cara. É muito grande, velho. Você é louco. Bom, eu acho gigante, mano. Você pega os caras lá que mete 60 pé de plataforma, aquelas plataformas da GTS, Draper, mano. Puta que
La merda, velho. Meu sonho é ter uma daquela lá, cara. E uma colhedeira que aguente tocar ela também, né? Senão não adianta nada. Que a situação não tá boa, né, mano? Vamos que vamos. E só vai, cara. Vamos encher mais uma caçamba aqui. E pau na safra. Opa, apertei errado aqui. Ih, caramba, eu dobrei a colhedeira aqui sem querer, cara. Que absurdo. Como é que se dobra uma colhedeira, mano? Eu não entendo a lógica do farm, mas ok, velho. Beleza, né, mano? Tá tranquilo e favorável, velho. Bom, a gente ficou com esse talhãozinho aqui, ele é pequenininho. Vamos ver se a gente acaba com ele ainda. Ainda hoje, cara. O William não tá gravando essa live, ó, esse vídeo aqui comigo, rapaziada, porque o William tá passando mal, cara. Por isso que a gente terminei a live na hora, velho. Você já sabe como é que é, né, mano? Então você sabe como é que é, cara. Aquele negócio de sempre. Vamos deixando aquele like, se inscrevendo no canal. E galera, mano, comente aí, velho. Você acha que a gente chega nos 10 mil inscritos esse ano, cara? Vamos que vamos, mano. A gente tá com mais de 2.600 inscritos, cara. Só vamos, velho. Tô feliz pra caramba. É nóis aí, rapaziada. Vocês são foda mesmo, cara. Vocês são zica do bagulho, mano. Bom, galera, então é isso aí. Eu vou trazer um vídeo curtinho aqui pra vocês, que eu ainda tenho que gravar outro vídeo hoje, ó. Rapaziada, o próximo vídeo de hoje vai estar entrando às 6 horas, vai ser um vídeo de Euro Truck. Então dá aquela conferida lá, mano, que a gente tá gravando no mapa brasileiro. Muito top, velho, a série. Então, tamo junto, galera. Vamos metendo um like no vídeo aqui, se inscrevendo no canal que é inscrito. Valeu, salve pra todo mundo, fui!